Alô, amigos do AU, boa noite. Falamos ao vivo aqui do auditório do prédio 8 da URI, onde acontece, a partir de mais alguns instantes, a apresentação do novo elenco do Ipiranga. O elenco que vai formar a equipe canarinha para 2023. Conosco está aqui o presidente Adilson, que apresenta essa noite aqui muitas novidades, né, presidente? Boa noite. Muito boa noite, Júlio. Primeiro, muito obrigado pela presença de vocês, possibilitar essa transmissão ao vivo também nas nossas redes, né, e nos portais aí de vocês. A gente quer agradecer o carinho aqui, ó, a casa tá cheia, né, patrocinadores, torcedores, apoiadores, familiares dos atletas e comissão técnica, nossos amigos do poder público, professor Júlio Brondani, presidente do Atlântico, uma grande honra para a gente receber esse amigo e parceiro, né? Para uma noite especial, para nós darmos largada aí no ano de 2023, que promete ser de muitas alegrias e muitas conquistas para o Ipiranga. Presidente, esse novo elenco, ele traz jogadores com um conhecimento de futebol bem superior ao que nós tivemos até recentemente, né? Vamos dizer que nesse elenco aqui é o primeiro que a gente consegue, pensando atletas que em sua grande maioria já jogaram Série A e Série B de Campeonato Brasileiro. Então isso nos dá uma perspectiva diferente, né, Júlio? O ano passado o grupo era muito qualificado e nós chegamos numa final, mas foi uma grata surpresa que nós montamos a equipe num prazo de 15 dias, mais ou menos, você lembra, né? Como foi o final da temporada 2021 para 2022, como foi complicado, tumultuado, muitas mudanças no elenco, na parte mesmo diretiva, comissão técnica, etc. E esse tempo nós tínhamos mais tempo para poder fazer esse trabalho. Quero parabenizar o Farni Coelho, fez um trabalho excelente de garimpagem, negociações, e olha, eu não arrisco a dizer qual será o time titular. Nós temos atletas aqui em todas as posições, aí pelo menos dois por posição com condição de ocupar a primeira linha. E inclusive seis meninos, três que vieram do sub-17, três que vieram do sub-20, que também estão brigando pela titularidade. Os meninos que estão mostrando muita garra, muita vontade nesse primeiro momento. Quer dizer que tem prata da casa. Tem prata da casa, e isso sempre é importante, né? Valorizar aquilo que a gente construiu ao longo dos anos. E esse é um compromisso do clube também com a comunidade, que é de fomentar esses jovens aí para o futuro. E o Adilson continua presidente. Mais um ano ainda, 2023 é o nosso final do nosso terceiro mandato, né? Então são três mandatos, seis anos à frente do clube, e espero largar esse clube na Série B do Campeonato Brasileiro, porque 2024 é o ano do nosso centenário, um ano muito importante, né? Então seria algo muito bacana para a gente estar com o Ipiranga lá numa Série B nacional, né, Júlio? Presidente, e a campanha para trazer mais sócios para o Ipiranga? Porque agora o compromisso, inclusive financeiro, ficou muito maior, né, presidente? Sempre é complicado. Nós procuramos fazer as coisas todas muito justas, né, dentro daquilo que é o nosso orçamento. Mas realmente a gente precisa do suporte da comunidade, do torcedor, né? Hoje nós estamos com 2.050 torcedores aproximadamente, Júlio, no quadro social. Mas para você ter uma ideia, no início de 2021 nós tínhamos 1.600 de 2022, e nós já estamos partindo de mais de 500 torcedores a mais do que aquela base que nós tínhamos. Então eu acredito que a gente pode chegar a 2.500, 3.000 até o final desse ano. A equipe correspondendo em campo, tenho certeza que o torcedor virá, nós seremos um número cada vez maior de associados. Camisa 12 tem que jogar junto essa vez. Tem que jogar junto. Nós temos um estádio muito grande, precisa muita gente, né, para fazer barulho lá, e esse é o nosso desejo. Tá certo. Obrigado, presidente, e boa sorte. Muito obrigado, de coração. Obrigado por estarem aqui com a gente mais uma vez. Ok, muito obrigado. O nosso trabalho aqui está sendo estendido, inclusive, com a transmissão ao vivo, para a página, inclusive, do Ipiranga, né? Do Ipiranga, a Rádio Web, o AU Online, juntos, para mostrar para o grande público as novidades que temos para 2023. Nós temos a impressão que o evento vai começar em seguida. Farni, o homem que costurou todo esse novo elenco
Como é que foi isso? Conta para nós. Boa noite. Boa noite, prazer estar conversando com vocês, com a torcida do Ipiranga. Na verdade, esse trabalho é de várias mãos, né? Então a gente tem que dar mérito para todo mundo, a direção do clube com a Dilson e todo o departamento de futebol, a comissão técnica do clube, que é muito acessível, né? E foi mantida, isso facilita o nosso trabalho, que a gente já se conhece, já é mais fácil de nós trabalhar. O analista de desempenho, o Robson, que me entrega todos os dados, os números, né? E realmente a gente ficou muito feliz com a montagem. É um time, ano passado eram os jogadores mais desconhecidos, né? Apesar da qualidade, esse ano temos jogadores um pouco mais conhecidos do cenário nacional, e muita qualidade também. Então a gente espera repetir um grande gauchão e aí a sequência da Série C, que é o grande objetivo da temporada. Tá certo. O presidente falava antes que nós temos jogadores nesse elenco aí, inclusive que com passagem pela Série A, pela Série B. Isso, nós temos o William Barbie, o Vasco, o Bahia, nós temos o Bruno Baio, né, que estava na Coreia também, com muito tempo no Inter, né? Vários jogadores com experiência em Série B, Série A, o Ralf veio do Atlético Mineiro emprestado. Então realmente é um elenco, o Claitinho, que é identificado aqui com o clube, estava no Figueirense. A gente está com um time que realmente, em todos os setores, a gente tem duas, três posições brigando. E isso eu acredito que vai elevar o nível técnico, porque como não tem um conforto, né, uma zona de conforto dos jogadores, porque se cochilar um pouquinho os caras passam, eu acredito que vai dar coisa muito boa. Não vamos ficar sem chegar nas finais de novo, né? Espero que não. Esse é o grande objetivo. Tá certo. Boa sorte, boa noite. Muito obrigado pela torcida de vocês todos. Conversamos com o diretor, gerente de futebol do Ipiranga, e vamos tentar. Mas o evento vai começar agora, né? Nós temos na nossa equipe aqui trabalhando, além do Clóvis Santos, nós temos o jornalista Leandro Zanotto, que também participa da equipe que vai cuidar da transmissão, que vai mostrar o novo elenco do Ipiranga, o auditório aqui com um público bastante grande. O presidente já disse anteriormente que nós teremos uma grande apresentação do Ipiranga em 2023. O atraso que aconteceu até agora no início deste evento, previsto para iniciar às 19 horas, se deu por conta de que os jogadores fizeram testes físicos durante toda a tarde e, claro, alguns acabaram se atrasando por conta de que tiveram que retornar para o estádio Colosso da Lagoa, para o banho e se preparar para esse momento, que é bastante importante. Senhoras e senhores, torcedores do Ipiranga, boa noite. O Ipiranga Futebol Clube dá as boas-vindas ao evento de apresentação do elenco 2023 do nosso canarinho. Este é o pontapé inicial rumo aos 100 anos do clube, porque o ano que vem estaremos lá com 99 anos, 2024, 100 anos do clube. Então esse próximo ano é o ano que precede esse nosso centenário e, quiçá, uma participação na Série B. Nós agradecemos a presença de todos, torcedores, amigos, membros da diretoria, membros do conselho do clube, ao patrono, aos cônsules, à comissão técnica, aos colaboradores do clube, aos voluntários, os representantes do clube e entidades de classe, imprensa em geral. Agradecemos também a presença da representante do Poder Executivo e também do vereador representando o Poder Legislativo. Sejam todos muito bem-vindos e, de pronto, eu convido a todos para, em posição de respeito, entoarmos o hino do Ipiranga. Pujança corpórea reunida,
seremos jamais derrotados. Nas planuras e serras tão lindas, Ipiranga, Ipiranga em louvor. Quer na paz, quer na luta, bem-vindas as vitórias da força e do amor. Nas planuras e serras tão lindas, Ipiranga, Ipiranga em louvor. Quer na paz, quer na luta, bem-vindas as vitórias da força e do amor. Nossas cores da pátria inspiradas em o verde da terra e do mar. No amarelo refugem as fadas, no esplendor a riqueza sem par. E no campo se vêem promissoras as defesas de ataque que avança. Vamos, gente esforcedora, para a glória da nossa esperança. Venha, vamos, gente esforcedora, para a glória da nossa esperança. Nas planuras e serras tão lindas, Ipiranga, Ipiranga em louvor. Quer na paz, quer na luta, bem-vindas as vitórias da força e do amor. Nas planuras e serras tão lindas, Ipiranga, Ipiranga em louvor. Muito bem, então assim encerramos o hino. Muito obrigado. E a tão somente repetir o último refrão. E importante dizer que é assim, né? Essa é a forma que a gente trabalha, essa é a forma da vida. O ao vivo é assim mesmo, está tudo certo, problema algum. Aliás, comentando com vocês, não sei se alguém percebeu, nós estamos com dois microfones emendados aqui, né? Um nós estamos utilizando aqui para casa, aqui para a gente poder falar com todos os sistemas de falantes, e o outro é para rede social. Então, capta aqui a voz de quem vai falar, logicamente, aqui à frente, e está sendo transmitido mundo afora aí pelas redes sociais. Então, o Ipiranga Futebol Clube vem, ano a ano, crescendo, melhorando, se preparando para alçar voos ainda mais altos. Neste ano, na última temporada, nós conquistamos o vice-campeonato gaúcho, nos mantemos na C, conquistamos uma vaga para a Copa do Brasil, e eu tenho certeza que 2023 promete. E essa promessa com esses que a gente chama de brigadores, defensores do nosso manto, da nossa camisa, que a gente aposta aí todas as fichas. Esse é o nosso time, e é para isso que nós estamos hoje aqui, para apresentá-los a todos. Sem dúvida alguma, só vamos passar os slides aqui. Sem dúvida alguma, a gente sabe que faz toda a diferença quando nós iniciamos uma temporada com todo o elenco, um elenco preparado, a diretoria, conselho e profissionais dedicados, escolhendo dentro da nossa realidade, sabe? Dentro do nosso orçamento, que isso é um outro ponto a ser adequado cada vez, que a gente consiga ter os elementos que se façam encaixar o time. Quem joga futebol sabe disso, quem assiste sabe disso, mas nós como torcedores a gente quer cada vez mais, a gente exige cada vez mais para que tenha resultados aí para nós. E assim foi nesse ano que nós estivemos aí à frente, tirando aí muitos times com um orçamento muito maior, eliminando aí muitos que se diz de camisa muito mais pesada, porque os nossos guerreiros aí, os nossos jogadores, fizeram a coisa acontecer, sem dúvida alguma. Nós temos uma imagem aqui do GD Ilson.
né, para anunciar a chegada dele aqui. Para quem não sabe, nós tínhamos combinado, ele estava aqui do lado de fora, faz um tempo já, e eu disse, ó, quando aparecer a foto aqui, eu vou dizer, né, e está aí com a, levantando a taça, certamente uma emoção, né, GD? Uma emoção pela representatividade, e para nós, sem dúvida alguma, que estávamos também na Arena OAS lá, vendo essa nossa grande conquista aí. Né? E aí está o nosso dirigente, eleito, inclusive, o melhor dirigente, o cara que está aí à frente tantos anos, dedicado, né, de corpo e alma, e bastante, bastante trabalho, esforço, incomodação, que com certeza tem, e é uma foto muito representativa. Né? O Adilson é uma figura ímpar, incondicional, não estou aqui rasgando seda, nós apenas estamos evidenciando um trabalho que está aí, estão aí os números e tudo aquilo que tem acontecido no Ipiranga, tem nos demonstrado isso. Tá? E justamente sobre isso, sobre a diretoria, falando sobre o Adilson, eu convido para que se faça aqui presente aqui no palco, por favor, venha até o palco, para fazer uso da palavra, para que possa falar de você não vai, né, Adilson? A gente não fala de si mesmo, né? As pessoas sabem do teu trabalho e quanto você se dedica. Mas agora, dos membros da diretoria, das nossas conquistas e o que está aí por vir, sem dúvida alguma, é você que tem que falar sobre isso. Obrigado, Fernando. Obrigado pelo carinho de todos. Na verdade, a gente tem um trabalho conjunto maravilhoso, uma diretoria fantástica, um conselho muito participativo. E ao longo, principalmente dos últimos 5 anos, a gente tem conseguido resultados expressivos, cada vez maiores. E não será diferente nesse ano de 2023. Quero agradecer primeiro aqui ao nosso elenco, que está aqui na frente, que são as verdadeiras estrelas, que logo vão estar desfilando seu talento em campo, com as nossas cores, por estarem aqui com a gente, acreditarem no nosso projeto, naquilo que colocamos para esse ano. A nossa comissão técnica, chefiada pelo melhor treinador do Brasil, Luizinho Vieira. Muito obrigado, Luizinho, por estar com a gente de novo. E em nome de você, parabenizo a todo o grupo da nossa comissão, tem feito um trabalho fantástico, já fez no ano de 2022 e certamente buscaremos grandes objetivos juntos em 2023. Bom, vou começar, pessoal, aqui nomeando algumas pessoas da diretoria às quais não posso deixar de agradecer. Isso, por favor. Obrigado. Mas antes de nomear a nossa diretoria, agradecer a uma pessoa fantástica e parabenizar pelo trabalho feito no nosso clube co-irmão, professor Júlio Brondani. A sua presença aqui muito engrandece o nosso evento, muito obrigado. Parabéns pelas grandes conquistas desse ano, chegaram em todas as finais, conquistaram títulos, sempre estiveram lá. O seu trabalho e o trabalho da sua diretoria também é uma grande inspiração para a gente. Muito obrigado por estar conosco. Então, à medida que eu for chamando as pessoas aqui, pessoal, se coloque em pé, dê uma banadinha, tá? Nem todos estão aqui, né? Meu vice-presidente José Antônio Escúcio é o primeiro aqui, e ele está com um evento na empresa. Vocês sabem como é que é fim de ano, nós estamos com eventos empilhados, então estamos nos dividindo, né, de todas as formas. Então, José Antônio Escúcio, seu João Aleixo Brusque, nosso patrono, cadê o João? Senhor Ricardo Miguel Danzic, nosso muito digníssimo presidente do Conselho Deliberativo. Vice-presidente do Conselho Deliberativo, senhor Fernando Pungan. Que também acumulam funções de diretoria. Nosso diretor de futebol, o senhor Adelcio Mores. Não vi se o Adelcio está aí. O senhor Valmor Vans, nosso diretor de futebol. O Renan Podalírio Tedesco, está aí, Renan? Não, sou diretor jurídico e diretor de futebol. Vanderlei Carminati, multifunções, diretor de futebol, marketing, grande amigo. Sérgio Elias Borges, nosso diretor de categoria de base, Serginho não está com a gente. Edson De Geroni, nosso sempre presidente do conselho, também diretor de categoria de base. João Francisco Coimbra Parente,
nosso vereador, também diretor de categoria de base, acho que não está com a gente hoje, nosso ex-presidente diretor de categoria de base, senhor Jorge Pazizek, querido amigo, diretor médico Marcos Antônio Buzeto, diretor médico Célio Freire Rodolfo, diretor médico Antônio Toreschini, diretor médico Paulo César Martins, diretor médico Rodrigo André Socol, diretor médico André Rigo e diretor médico Gustavo Barreto. É um timão, hein? Diretor de Psicologia, Paulo César da Silva Araújo Cautz. Esse está aí. Nosso diretor de patrimônio, também sempre presidente, Osmar Tonin. Diretor de patrimônio, Gilmar Fibig Filho. Diretor de patrimônio, Fernando Luiz Piran. Nosso diretor de patrimônio, também patrocinador, grande amigo e conselheiro, Gilmar José Cavalete. Nosso diretor de segurança, Evandro Lamaison Correia, também diretor de segurança, Maurício Paraboni Detone, nosso major do 13 BPM. Nossos diretores jurídicos, Renan Augusto Socol, vereador, parceiro, está aqui com a gente, a gente teve que sair, né? Gladstone Osório Márcio Neto, também nosso diretor jurídico, Gismael Jacques Brandalize, diretor jurídico, Mikael Alain Karminski, diretor jurídico, Fábio Carzola Martins, diretor jurídico, Vinícius Brum, diretor jurídico. Nosso diretor administrativo, Gilberto Sanzovo. Levanta aí, Gilberto. Diretor administrativo, Anderson José Panceira. Nosso diretor administrativo, Giovanni Dallagnol, não está com a gente. Diretor financeiro, senhor Mário Cavalete. Mandou o Gilmar representando, que hoje também está com o evento, né, o Mário. Nosso diretor financeiro, Glauber Fernando Bergonci. Não viu o Glauber, acho que não está. Nosso diretor de marketing, também presidente da CIE, grande amigo, irmão Ari, Fábio Vendrúsculo. Fez uma frinap maravilhosa. Mais uma. Nosso diretor de marketing, Abrão Jaime Safro. Nosso diretor de marketing, Gilnei Flores. Cadê o Gilnei? O Gilnei está aí. Nossa diretora de quadro social, a Ângela Maria Barbosa Pume. Também o diretor de quadro social, Jefferson Luiz de Geroni. Jefferson. E nosso último e não menos importante, nosso diretor de quadro social, Fernando Brondani. Muito bem, Fernando. Muito obrigado a todos. Com um time desses é impossível dar errado, pessoal. É uma seleção de diretoria. Não tem como dar errado realmente. Quero agradecer também alguns dos nossos apoiadores institucionais, a Brigada Militar, a Associação Comercial Industrial de Erechim, a Inviolável, o Corpo de Bombeiros do Estado do Rio Grande do Sul, a Força Voluntária, a Polícia Civil, Vigilância Sanitária do município de Erechim, Polícia Rodoviária Estadual, Polícia Rodoviária Federal, Hospital de Caridade, a Cosma, o Hospital Santa Mônica, o Hospital Santa Terezinha, né? Unimed, eu vou falar depois, que é nosso patrocinador âncora aqui. Isso aí. Também agradecer a Magali, que está representando o deputado Paparico, nosso parceiro, né? Fez a lei do torcedor do Ipiranga do dia 18 de agosto. Então, obrigado, Magali, por estar representando o Paparico aqui. Bom, por favor, nós temos grandes objetivos para esse ano de 2023. Temos três grandes campeonatos. Estamos iniciando com o Campeonato Gaúcho, no final de semana do dia 21, 22 de janeiro, então um pouquinho mais de 30 dias estaremos iniciando oficialmente, né, o campeonato. Estamos defendendo o vice-campeonato estadual, e isso não é pouca coisa, é de grande relevância. Foi a maior conquista em quase 100 anos de história do clube, foi aonde nós mais chegamos longe no campeonato. E não podemos dizer que não ficou um gostinho de quero mais, né, professor? Sentimos que o grupo poderia ter chegado na final, até estávamos falando sobre esse assunto hoje, né? Mas muitas vezes algumas coisas nos escapam, que nem sempre estão no nosso controle. Mas fizemos um campeonato lindo na primeira divisão estadual, ganhamos o respeito do estado inteiro. Hoje somos a quinta força lutando para chegar na quarta posição aí entre as forças do Rio Grande do Sul. Né? E com certeza temos um campeonato que será muito difícil pela frente, um número maior de jogos fora de casa do que em casa. Teremos 11 jogos na primeira fase, muito rápido, 6 jogos fora, 5 em casa, sequência difícil,
mas também é difícil para os adversários. E cada vez mais nós estamos sendo respeitados, né? Hoje, quando o Ipiranga chega, já bate um certo pavor. E é assim mesmo que tem que ser. Então essa é a responsabilidade dos senhores, de superarmos, quem sabe, a campanha 2022. Nosso desejo é estar pelo menos entre os 4 semifinalistas, o que nos garantiria a Copa do Brasil 2024, né? E esse é o próximo campeonato, então. Na última semana de fevereiro se inicia a Copa do Brasil, um campeonato extremamente importante pelos recursos financeiros que entram nos cofres do clube de forma muito rápida. Muito bom também para os atletas, comissão técnica, porque a premiação já é imediata também. Então, todos ficamos satisfeitos, a gente viabiliza financeiramente o clube, consegue fazer mais investimentos, investimentos no grupo, em infraestrutura, que a gente vem também procurando melhorar ano a ano. E aqui, nós consideramos que nós temos realmente a obrigação, pessoal, de passarmos pelo menos uma fase. A primeira fase é a nossa obrigação. Nós estaremos no pote D, vamos disputar com o pote H. Não quer dizer que vai ser mais fácil ou mais difícil, mas é uma obrigação nossa, nós passamos em praticamente todos os anos para a segunda fase. Você sabe que isso corresponde financeiramente para o clube, né? Mas por que não sonhar, né? O Luizinho lá na nossa apresentação informal colocou a Copa da Taça. Quem está na fila pode chegar. Quem sabe uma terceira, quarta, quinta fase seria algo fantástico para todos nós, né? Todos ficariam felizes, nossos familiares, o clube, os torcedores. Seria algo fantástico. E isso nos alavancaria com certeza para o terceiro objetivo do ano, que é o Brasileirão Série C. Não precisamos esconder, vocês estão aqui, já conhecem o que a comunidade pede, né? Tudo aquilo que as pessoas conversam com vocês na rua. Nós estamos batendo na trave já há bastante tempo, fazendo excelentes campanhas na Série C. Somos reconhecidos nacionalmente e esse reconhecimento é graças ao trabalho que vocês fazem em campo, ao trabalho que a comissão técnica faz, ao suporte que a direção faz. E quem sabe seja esse ano de 2023 o ano mágico para nós ascendermos a Série B. Como o Fernando falou com muita propriedade, 2024 é o nosso centenário e seria algo mágico para toda a comunidade, para o clube, uma mudança de patamar importante, onde nós poderíamos investir em pontos que nós precisamos investir. Como vocês sabem, nós precisamos trocar nosso gramado, melhorar nossa iluminação, melhorar as condições para vocês de vestiário, etc. E tudo isso vem também com os recursos que a gente consegue dessas subidas, dessas passagens. Sem contar tudo aquilo que isso viabiliza para a comunidade, né? Estamos aqui muitos vereadores, representantes do Poder Executivo também, sabem que uma Série B ela viabiliza um potencial político bastante grande na busca de recursos, na busca de infraestrutura. Não precisamos falar aquilo que Chapecó se tornou muito em função da Chapecoense. Está aqui do nosso lado, há pouco mais de 100 quilômetros, né, eles tiveram uma trajetória vencedora que alavancou a questão logística, estradas, investimentos federais como os aeroportos, etc. Quem sabe a gente possa fazer tudo isso pelo nosso Alto Uruguai também. Um setor muito importante e que está ligado agora intrinsecamente é o clube, né, o setor do turismo. Hoje nós tivemos uma reunião importante com o nosso prefeito Paulo Polis. Estou vendo o Luiz, que é o nosso cônsul Derval, obrigado. O nosso cônsul Derval Grande, também engenheiro civil, e junto com a sua equipe, junto com a equipe do Ipiranga, com o João, né, estamos preparando uma nova central de atendimento ao turista lá no Colosso da Lagoa, que vai ser algo fantástico. Logo vocês vão ter notícias a respeito disso, e nós vamos estar viabilizando o nosso clube também nesse ponto importante, que afinal de contas o Colosso da Lagoa, com seus 50 anos, é talvez o principal ponto turístico da cidade. Todos que chegam na cidade querem saber o estádio que o Pelé fez o primeiro gol, o gol 1040, né, o primeiro gol do estádio, toda a história bonita que tem, aonde o Tite treinou e foi demitido, né, por incapacidade técnica, e assim vai, né? Nós temos lindas e lindas histórias e muitas histórias bacanas aí no nosso clube. Por favor. Alguns números aqui em relação à temporada 2022, esses números foram pinçados, nós contratamos uma agência que fizesse a prospecção do número de pessoas impactadas nos diferentes meios de comunicação em função de tudo aquilo que o Ipiranga realizou no ano de 2022. Então, em sites, a internet, né, que hoje é o grande meio de comunicação, são 69 milhões de pessoas impactadas, aí também envolve as redes sociais,
televisão aberta e fechada, 38 milhões de pessoas impactadas. Vamos lembrar que nós chegamos numa final do Campeonato Gaúcho, trouxemos essa final aqui para a nossa cidade. E estivemos no ar aí por muitos e muitos minutos na televisão aberta, na televisão fechada. A Globo Internacional transmitiu para o mundo inteiro e colocou a marca, os nossos patrocinadores, os nossos atletas, a nossa comissão para o mundo inteiro. Então, realmente tivemos uma projeção muito grande, principalmente nessa mídia. 1,9 milhões de pessoas impactadas em jornais e impressos e 3,8 milhões de pessoas impactadas via rádio. E isso é muito bacana porque a gente consegue dar um retorno também importante para aquelas pessoas que investem na gente, que são os nossos patrocinadores. Sobre os patrocinadores, Carminati, me dá uma mão aqui, vem com a gente aqui, faz favor. Esses, pessoal, são os patrocinadores master, são aqueles que ou estão na camisa ou estão com os valores de patrocínios maiores. Nós temos muitos outros apoiadores, apoiadores de placa, apoiadores de serviços, então esses representam todos os apoiadores que nós temos aqui. Sei que aqui tem alguns representantes também dos outros segmentos e todos são extremamente importantes para a gente. Carnache, fala um pouquinho aqui de cada patrocinador, começa pelo Banrisul aqui, por favor. Boa noite a todos. Então, o Banrisul já é nosso apoiador também de longo tempo, né? Eu acho que não tem nenhum representante aqui, né? Tem? Muito obrigado pelo apoio contínuo que tem junto ao Ipiranga. E mais uma vez, obrigado aí pro próximo ano. Forte abraço. Forte abraço aí. Um salve de palmas aí. Aurora, tem um representante da Aurora aqui? Hoje não. Enfim, a Aurora também é uma empresa extremamente importante para a nossa região aqui, também continuidade de patrocínio conosco aqui, sempre nos apoiando. E desde que eu iniciei em 2015 no Ipiranga, todos os patrocinadores vêm apoiando e dando essa continuidade nesse trabalho que a gente vem desenvolvendo. Então, muito obrigado também à Aurora, nossa parceira forte aí também. Unimed também, o pessoal da Unimed está aqui. Adilson, acho que tu conhece o nome, não? Não tem? Enfim, a Unimed também é nossa parceira, patrocinadora âncora, né? Está sempre nos apoiando aí. Uma salva de palmas aí para Cavalete, família Cavalete, em nome do Gilmar, né? Família Cavalete, obrigado por nos apoiar e também fazer esse sempre incentivando a comunidade nossa aqui da nossa região. E sempre que a gente precisa é mais do que um apoiador, né? Nos auxilia em todos os sentidos. Então, muito obrigado aí, Mário. A Gilmar Cavalete e transmite ao Mário também. O João e toda a família aí também. Trial HT também, nossa parceira. Acho que não tem ninguém representando a Trial HT aqui. Mas também é nossa parceira e também tem essa continuidade de patrocínio aí. Clanel também, nossa parceira, sempre está nos apoiando. Acho que também não tem ninguém que representa a Clanel aqui, né? Mas nossa parceira, mais uma vez, muito obrigado. Segue na camisa também aí. Uri, né? Uri, Adilson. Uma salva de palmas aqui. Professor Giolo também. Levanta, professor. Professor Giolo também, obrigado aí pelo apoio sempre. E esse papel que vem desenvolvendo junto à comunidade é muito importante também. Brastelha, também o pessoal da Brastelha não participou, me comunicaram que não poderiam vir, mas também está sempre conosco. Muito obrigado, Brastelha. E a família toda badalote ali. Prefeitura de Erechim, então, acho que Carla, o pessoal que... Levanta a Carla. Representando o prefeito e também tem essa continuidade e desenvolve um trabalho muito bacana de um projeto que faz total sentido para a comunidade também. Muito obrigado aí. Sicredi, Jéssica, pessoal do Sicredi, fica em pé, por favor. Parabéns, Sicredi, pela continuidade também, sempre apoiando em todas as frentes, né? Agora a pintura do estádio também foi bancada pela Sicredi. Muito obrigado aí. Lumante, Fabrício, por favor. Fabrício, salve de palmas. O Fabrício é o segundo ano, então seja bem-vindo, né, novamente, dando essa continuidade. Muito obrigado aí. E o trabalho que a gente desenvolve aqui é sempre esse, pensando nessa parceria de longevidade e sempre também tentando dar o máximo de retorno possível para vocês aí. Obrigado pelo apoio, né? Nós temos uma novidade esse ano, né? Jean, por favor, Mundo Animal. Fica em pé. O Jean é da Rede Mundo Animal, está chegando agora, né? Entre aspas, né? O Jean sempre foi um apaixonado pelo Ipiranga, sempre nos ajudou
E agora, obrigado mesmo de coração por ter vindo. E vamos construir uma jornada bacana de longevidade aí, como todos os nossos patrocinadores aqui. É isso, né, presidente? Obrigado, Carminati. Salve e palmas para o Carminati, porque esse cara merece. Esse que corre atrás. Sem os patrocinadores, nós não teríamos futebol. Então, de coração, obrigado. Nós temos um projeto, que é um projeto lindíssimo, em parceria com o Master, que todos já conhecem. É o nosso projeto Marcas Campeãs. Então, quero aqui agradecer ao Junei, que está representando a família Sonda. Leva o nosso abraço a toda a diretoria da empresa, Junei. E dizer que esse é um projeto campeão, realmente. Né? Os royalties nos ajudam muito. E essa linha de produtos ela acaba girando o Brasil inteiro, também ajudando a conhecer a marca Ipiranga. E a parceria prossegue cada vez maior, mais importante. E esperamos aí novos produtos também para o próximo ano e reforçarmos, estarmos mais próximos ainda em 2023. Obrigado por tudo, Junei. Sócio Canarinho, antes o pessoal da imprensa me perguntava como é que estava o número de associados, né? Hoje o Ipiranga conta com 2.050 associados, esse é um número muito bom, pessoal. Nós iniciamos o ano de 2022 com 1.600 sócios, então 2050, nós chegamos a 2.200, é natural quando o clube para, né? Parou lá na metade de agosto, que alguns desistam, alguns saiam, né? E retornem depois, normal, mas consideramos que foi um número muito baixo que fez esse movimento nesse ano. E nós estamos começando uma base de 2.050 associados, podendo chegar, eu acredito, a 2.500, talvez 3.000, tudo dependendo do nosso desempenho, daquilo que a gente demonstrar também dentro de campo. Temos uma condição muito boa aqui de crescer e hoje é uma renda muito importante para o clube também. Canarinho Store, estamos lançando a nossa marca, então temos uma marca própria, além de trabalharmos com a Clanel, também teremos uma marca própria para produtos casuais. A nossa loja está sendo remodelada, nós tínhamos uma parceria importante com o hotel, com a Escola Colosso Futuro, nesse último ano em relação à loja, mas agora a loja volta ao controle do clube e a partir já do dia 1º de dezembro ela já retornou. Estamos com o estoque lá de quase 1.000 camisas, precisamos vender porque o Zé que deu o cheque, cadê o Zé? Tem que vender, pagar o cheque que o Zé passou. Então, podem divulgar aí, tem de todos os tamanhos. Das crianças, dos pequeninhos, está chegando, mas tem desde os 2 anos aí para frente, tá? O resto aí, todas as camisas, nós teremos lá disponível para venda também. Então, não é motivo para não dar presente de Natal, camisa de Ipiranga, dizer que está faltando, que não está agora. Tem bastante. Vamos lá. Isso aí, amigo. Pode mudar. Beleza? Então, quero agradecer mais uma vez de coração a todos que vieram aqui nos prestigiar. Deixar uma mensagem que vamos buscar principalmente, né, as vitórias da força e do amor que está no nosso hino, buscar fazer uma grande temporada 2023 com a ajuda de todos que estão aqui. Deixar minha saudação à imprensa que está aqui presente, várias entidades, órgãos de todos os meios de imprensa aqui da nossa cidade, que são extremamente importantes para o nosso clube. Muito obrigado. Meu compadre Cláudio também, que chegou lá, está sempre nos apoiando. Obrigado por estar com a gente mais uma vez, Cláudio. Forte abraço, pessoal. Um excelente 2023 para o Ipiranga, para o Canarinho, para todos nós. Muito bem, então nós agradecemos ao presidente Adilson. É fácil falar quando se domina um assunto, quando se vive o assunto. Sem dúvida alguma, a naturalidade disso, porque é o seu dia a dia, é a sua vida nos últimos 5 anos, né, presidente? Está fechando agora os 5 anos, maravilha. Eu, se me permitires, faço um complemento aqui sobre o Clube de Vantagens, né, que é tão trabalhado, isso é importantíssimo para quem é sócio e puder divulgar para os familiares e amigos. O sócio Canarinho, ele te dá direito aí ao Clube de Vantagens. Então, a pessoa se dedica a centenas de estabelecimentos aqui na cidade e região, ela compra lá, ganha um desconto real e a sua mensalidade sai gratuita. Isso se pratica o dia todo, porque nós consumimos produtos no nosso dia a dia. É uma questão de optarmos ali para aqueles estabelecimentos do Clube de Vantagens que fazem parte do Clube de Vantagens, sempre muito bem trabalhado pelo diretor Valmor, sempre tem novidades, sempre tem
lojas, estabelecimentos de todos os tipos e segmentos. E aí se tem a grande vantagem para quem é sócio Canarinho utilizar aí o Clube de Vantagens. Ok? Encerramos aqui. E nós, na sequência, nós temos a apresentação aqui do nosso executivo de futebol. Eu gostaria que ficasse em pé para receber uma salva de palmas, por favor. Seu Farney. O Farney Coelho, o Farney é uma pessoa que se demonstrou, a gente não conhecia logicamente, mas se demonstrou, ele parece tímido assim, quietinho, mas trabalha muito, né? Ele se demonstrou assim um gigante na sua função, e ele que faz essa ligação entre diretoria e comissão técnica, porque é o cara, no final das contas, é ele que mapeia lá os jogadores certamente vão confirmar isso, que ele que é o cara que entrou em contato, que faz proposta, que convence, que tem todo o meio de campo. E o trabalho do Farney se iniciou lá faz um ano, né, Farney? Está fazendo um ano agora. E daqui a pouco ele vai estar aqui conosco, quando a gente for apresentar os jogadores, ele vai falar um pouco mais. Mas nesse um ano, quando ele chegou, a gente tinha um executivo muito bom, que era o Renan. E o Farney aparece com a sua experiência, que a gente não conhecia tanto, e nos trouxe jogadores que não foram só, né? A gente foi vítima do nosso próprio sucesso, né, presidente? Não perdemos só para a Série B, mas perdemos para a Série A, né? Então, quando a gente perde jogadores aí, né, para a Série B ou Série A, a gente sabe que o contratante é muito bom, né? Ele faz esse trabalho. Claro que o clube dá a sua vitrine, dá a sua condição para os jogadores também querem crescer e faturar mais e, né, poder ficar expostos, mas isso tudo passa na mão desse executivo de futebol. Então, obrigado, Farney, pela presença, pelo trabalho desenvolvido, só temos a agradecer. Tá? E aí, falamos da diretoria, falamos do executivo de futebol, nós passamos para a comissão técnica. Tá? Então, vamos começar por ele, o nosso técnico, o Luizinho Vieira. Por favor, fique em pé para receber uma salva de palmas. E é claro que não se tem um trabalho sozinho, né, professor? Se tem uma equipe para trabalhar, né? Então nós temos... E conforme eu for falando aqui, por favor, fique em pé, nós vamos aplaudir. É merecido reconhecimento para que todos saibam, cada um na sua função. Nós temos o auxiliar técnico, o Xande. O preparador físico, Polaco. O pessoal olha para o Polaco e diz, Polaco, esses jogadores vão correr, e daí durante o campeonato a gente percebe que os jogadores vão, correm, estão nos 48 do segundo tempo correndo. Oi? Ah, sim. Sim, e de fato faz toda a diferença esse trabalho. Então a gente já tem essa experiência desse ano, né, que já passou, a gente pode parabenizar e enaltecer aqui. O preparador aí de goleiros, João Borges. Nós temos o fisioterapeuta, o Índio. Só para deixar claro, não tem dobradinha de polacos, tá? O polaco é aquele e esse é o Índio, né? Ah, certo, certo. Mas vamos dar um nome certo a cada um, né? Ou pelo menos o apelido, né? Maravilha. O analista de desempenho, o Robson. O massagista, Marcão. O roupeiro, o Lucas. O Lucas que agrega a... Eu não sei... Tá com torcida organizada aí, Lucas, né? E para quem não sabe, é ele que desempenha também a função do canarinho, tá? Quando sai com aquela, né, com aquela roupa do canário, é o que está por baixo do canário, é o Lucas aí. Tá? Não, é dedicação integral, né? Dentro e fora ali tá trabalhando. E o supervisor, então, o Zanata.
Eu só, antes de nós falarmos nesse pessoal da comunicação que faz tão bem o seu trabalho, eu vou pedir para ainda falarmos na questão da comissão técnica, eu vou pedir para que venha aqui à frente o nosso técnico, o Luizinho Vieira, para fazer aqui o uso da palavra. Boa noite a todos. A gente tem que entender o lugar que a gente está, né? Falo para os atletas seguidos em relação à estrada que a gente tem que trilhar. Vou confessar uma coisa para vocês. Passou muito pertinho de a gente botar uma estrela nesse escudo aqui. Muito perto. Cara, é inevitável de tentar comandar vocês na parte técnica e tática, mas principalmente na mentalidade que a gente teve em 2022. Tá? Isso eu vou cobrar vocês. Que vai transferir para a diretoria, conselho, enfim, de pensar grande ao longo de 2023. Vocês já viram que o trabalho que a gente vai realizar é para isso. Não é para pensar pequeno. Não é. Tá? Dentro do que... De tudo que eu vivi aqui dentro, e principalmente, como eu falei para vocês, de entender o clube. A gente forneceu atletas para a Série A e B do Campeonato Brasileiro, porque o trabalho foi muito bem executado, e principalmente do comando para vocês, aceitação de uma ideia de jogo, de um conceito totalmente diferente. Alguns chegaram agora, mas eu tenho a percepção no dia a dia que vocês, até o entendimento do treinamento, ele é compatível, até porque a gente vivenciou agora na Copa do Mundo, tá? E funciona, simples assim. Como eu falei o ano passado, eu vou ser o cara mais chato do mundo para poder colocar no dia a dia o trabalho específico que vai dar condições para a gente fazer uma temporada melhor. E principalmente cobrar isso de vocês, a execução. Porque para poder fazer um ano diferente, é uma construção de todos. Alguém tem que acreditar no projeto do Adilson. Simples. Uma grande surpresa para mim foi, falei isso já em algumas entrevistas, foi trabalhar com o Farney. Porque eu falei para ele que eu queria montar a minha ideia de jogo e a gente sair a contratar as características para poder fazer um time competitivo. O ano passado a gente conversou muito sobre isso, e hoje faz um ano que eu cheguei no clube, e quando tem renovação de contrato é porque as ideias estão fluindo de uma forma positiva, principalmente para o treinador, né? Que às vezes não tem contrato, é 3, 4 jogos, e se muda a ideia em cima de resultado final, mas a consistência do trabalho que a gente tem que exaltar. E é um compromisso de vocês com a comissão técnica. Da ideia do jogo, que ela é diferente. Tá? Eu estou muito satisfeito com o que a gente montou, principalmente nesse início de trabalho. Estou empolgado, entre aspas, em relação ao que eu estou vivendo com vocês agora. E eu não tenho dúvidas que a gente vai construir uma equipe que vai conseguir resultados melhores o ano que vem. Em todos os sentidos. O clube, ele evoluiu de 2022 e a gente vai entrar num ano melhor do que foi. Porque se acreditou no trabalho, comprometimento em cima de uma execução. E aí quando tem esse engajamento, velho, não tem para ninguém. Eu acredito muito. Tá? E como eu falei para vocês, ao longo de 2022, o Gedeus passou lá agora, tem atletas aqui que passaram na Série A e na Série B. Eu estou obcecado pela Série B. O Adilson sabe disso. Tem uma competição importante do Campeonato Gaúcho, que, ela que dá uma saúde financeira para o clube. A Copa do Brasil a gente vai
viver ela intensamente para poder colocar recursos para facilitar o caminho. Eu não quero ver ninguém sair daqui. Ninguém, velho. Nós vamos, em vez de a gente procurar trabalhar para ir para a Série B, é o caminho contrário. É a gente colocar esse clube na Série B. Ele está prontinho para isso. Em todos os aspectos. Organização, o comprometimento de toda a cidade e principalmente na ideia de jogo. Que eu acredito demais nessa ideia de jogo. Tenho certeza absoluta que é uma pré-temporada totalmente diferente do que vocês viveram. Porque todos os treinos a gente direciona para o conceito para poder fazer um futebol diferente, agressivo, no campo do adversário. Enfim, mentalidade, como eu falei. Tá? O clube pensa alto e eu não posso pensar pequeno, muito pelo contrário. A gente vai se colocar como protagonista da história em 2023. É só engajar, que treinamento para isso vocês vão ter. Tá? Direcionei as primeiras palavras aqui para os atletas, né? Porque a gente inicia uma construção. Mas eu queria agradecer a todo mundo, a imprensa, que tem um papel importante, e colocar esse desafio para a comunidade. A gente só descansa quando chegar na Série B, Adilson, o trabalho. Porque é construção, como eu falei. Parte da diretoria, chega no comando técnico, a gente repassa para os atletas, mas a torcida tem que comprar a ideia, os patrocinadores estão acreditando, mas a gente precisa de mais. Tudo é mais. Pensar grande, porque aí eu não tenho dúvidas que a gente vai fazer um ano bom, como eu falei. Uma equipe, um staff que vai dar condições para vocês, em todos os sentidos, de trabalho, de ideia de jogo, de descanso, enfim, de recuperação, pensando em fazer um ano melhor ainda do que a gente fez. Tá bom? Obrigado. Pode ficar no pau daqui. Pode chorar, não. Então eu solicitei aqui que o nosso técnico fique no palco, que nós queremos fazer uma foto oficial com a comissão técnica. Então eu peço para que venha aqui também ao palco, que se junte aqui, o Xande, o Polaco, o João Borges, o Índio, o Robson, o Marcão, Lucas e o Zanata. Aí eu pedi para o Enoque que organize aqui da melhor maneira, como se queira, para... Pessoal, pode ficar bem para frente aqui, ó. Vamos ficar na frente, na ponta do palco aqui, no limite do palco. Tá. Pode se colocar um ao lado do outro, por favor. Lucas, estica para cá, por favor. Vamos dar um espacinho ali. Isso, por favor. Só o Polaco está escondido ali atrás. Tá? Eu só vou dizer, só para saberem como a gente joga limpo, tá? Ele tá preocupado que tá de bermuda, se não tem problema nenhum, cara. Tá tudo certo. Tava trabalhando até agora, tá tudo certo. É assim mesmo que funciona. Entendi, não tem mesmo. Eu não sei se eu conto, não, né? Não precisa, né? Não precisa contar? Não sei. Não, dizer ele, quer deixar claro, pode falar. Dizer ele, eu tenho uma calça há 23 anos que ficou em São Paulo, não tenho calça para usar. Tá tudo certo. Qual é o problema, né? Qual é o problema? Nós queremos mais é trabalho, nós queremos desenvolver esses jogadores e tá, quer usar calça, bermuda, fica à vontade, está tudo certo. Mas bom, então nós continuamos aqui com as apresentações. E nós temos aqui da comunicação o Enoque, o assessor de imprensa e o assessor de marketing. E o assessor de marketing, o Brian. Tá? Eu não sei... Enoque, como é que faria para tirar tua foto aqui, né? Se você que fotografa lá na frente, né? Mas agradecemos muito o trabalho, o empenho, dedicação, organização,
merece realmente esses aplausos que foram dados aí. Maravilha. Dando sequência, nós temos aqui uma área muito importante, né? Que é a área da saúde. E nós pedimos aqui para que fique em pé, vai receber uma salva de palmas, Dr. Paulo Kautz. E eu já aproveito, doutor, para lhe convidar para vir aqui. Eu sei que o senhor, o papo é sempre sucinto, é bem resumido, então a gente, né, abre um minutinho aqui para o senhor falar a todos. Fique bem à vontade aqui, por favor. 5 minutos combinado. Então tá. 5 minutos, hein? Não, né? Ele me mata. Então, boa noite a todos. A todos. Né? A todos os convidados, né, de hoje à noite, que vieram prestigiar aqui, nossos atletas, né, todo o nosso departamento de futebol, né, assessorias todas, enfim. Feliz estou, e todos estamos, com o retorno, né, dos nossos atletas que já estiveram com a gente aqui nesses anos, estão 5 anos, né, professor Adilson, nessa caminhada. Gente que fizeram a história do clube e estão fazendo a história do clube, né? Não temos dúvida nenhuma. Os novos atletas que estão chegando, né, também aqui. E importante hoje, né, de compreender o que nós vimos até agora. Nas falas que foram feitas, nas explanações que foram colocadas aqui hoje à noite, para entender uma coisa fundamental, que aqui no Ipiranga e na nossa comunidade, o futebol não é só futebol. Vocês devem ter percebido e perceberam, né, que tem gente, empresas, gente da comunidade geral, prefeitura, enfim, várias entidades representativas. Isso não é à toa, gente. Né? Muito mais do que futebol aqui. Todos fazemos uma coisa porque nós acreditamos. O Ipiranga é uma extensão da comunidade. E a comunidade nota, espera muito de vocês. Né? E não só no aspecto, né, do que nós precisamos avançar, né, o professor Luizinho colocou, né, estou obcecado, e é isso mesmo, né, se nós não fomos obsessivos, obcecados, nós não vamos atingir nossa meta. Fico contente também por ver aqui esposas dos atletas, na comissão técnica, hoje conheci a esposa do professor Luizinho, do professor Alexandre, os companheiros deles, né, as namoradas, né, companheiras, esposas, para vocês entenderem, né, o quanto, né, nós queremos e precisamos desse envolvimento de família. Porque aqui ninguém de vocês, atletas aqui, é amador. Todos são profissionais, e quem trabalha aqui, os atletas que a gente trabalha, né? Quanto tempo trabalhando aqui, nos sábados à noite, de manhã, dos domingos, né? No atendimento particular, no consultório, para ajudar, né, em suas dificuldades, o quanto nós temos um compromisso com a gente mesmo, com a comunidade e com o clube. Essa estrutura toda que é colocada aqui dentro não é uma coisa simples. É muito mais do que meter uma bola na rede, e se nós perdemos, né, um jogo, isso não quer dizer que o projeto foi embora. Quando eu digo das esposas, as namoradas, companheiros, os filhos, nós estamos falando de um projeto de vida. Quantas vezes, ano passado, atletas aqui que foram compartilhados com a gente, desde o campeonato gaúcho, né, que nós fomos vice-campeões, não é segundo lugar, né, vice-campeões quer dizer muito, muito, porque o professor Luizinho colocou, né? Nós precisamos pensar grande. E para pensar grande, nós precisamos ter cabeça grande. E cabeça grande em futebol é cabeça forte. E nós precisamos ser forte. O professor Polaco faz vocês ficar forte, a fisioterapia, na estrutura corporal de vocês. Agora, para a gente poder realmente atingir nosso projeto de vida, projeto de vida é mais do que tudo isso. É ser exemplo para as nossas famílias. É ser exemplo para os nossos filhos. É ser exemplo para a comunidade, é ser pessoas de bem,
pessoas que têm disciplina, e os jogadores sabem disso aqui. Aqueles que vão além da linha, mas não na linha de dentro de campo, da linha da dignidade profissional, não ficam aqui. Porque aquele atleta sabe disso, né? Que não for comprometido, que não tiver responsabilidade, não vai ficar aqui, e sabem disso. Todos aqui que já trabalharam com a gente há 5 anos sabem como é que funciona. Né? Porque por trás de tudo isso, o que nós temos por trás de tudo isso? Nós temos uma estrutura enorme de amparo. Nós temos aqui, ó, pode parecer uma coisa tão distante, por exemplo, aqui nós temos a universidade que nos ampara, que nos ajuda. Ali nós temos, ó, o representante dos alunos de medicina, o Joãozinho ali, que está aqui, né, aprendendo e nos ajudando a poder ter essa compreensão. Nós temos o nosso departamento de saúde, nós temos 8 médicos. Qual é o clube de futebol que tem 8 médicos que pode dar assistência, né, encaminhamentos, né, saber fazer um diagnóstico, né, de uma avaliação, de uma coisa tão importante, que é o maior patrimônio que um clube pode ter, que são os protagonistas, que são vocês, os atletas, homens, que realmente se valorizam como tal. Não é uma questão de homem ou mulher, né? Aqui nós estamos falando de time de futebol masculino, né? Tem time de futebol feminino, e quando a gente fala, já falei para mulheres no futebol, nós temos mulheres que são dignas, como vocês têm que ser dignos, para poder servir de exemplo para a comunidade, para suas esposas, para suas companheiras. E isso nós vamos cobrar. E vocês vão ter todo o amparo para isso. Porque tem toda essa estrutura. São médicos, psicólogos, toda a estrutura de fisioterapeutas, toda essa diretoria, né, que vão poder dar essa ajuda necessária para vocês realmente darem um resultado. Né? Vocês que estão aqui, os que retornaram, né, sabem por que retornaram. E todos que estão aqui, inclusive os novos, foram escolhidos a dedos. Ninguém está aqui porque foi baratinho, ninguém está aqui porque sobrou em tal time. Pode ter certeza disso. O trabalho do professor Farnan, com toda a sua administração, presidente, administração, foi de análise de um por um para trazer vocês de volta para cá e trazer os novos para cá. Isso vocês podem ter certeza. A gente acompanha, né, o trabalho que é feito, analisado. O professor Farnan tem mais de 1000 atletas listados no seu notebook, analisados, né, e diagnosticados. E nós estamos aqui em 20 e poucos, 30. Vocês são privilegiados. Porque vocês têm a oportunidade de fazer história. E esse ano, né, nós queremos muito que vocês façam a diferença. E temos a convicção que há um amadurecimento nesses 5 anos, de tantos outros presidentes, claro que já passaram aqui outras administrações, mas nesses 5 anos que a gente acompanha a administração do professor Adilson, amadureceu para chegarmos no ponto que nós vamos chegar aqui. Né? Então, quero dizer às famílias que nós contamos muito com vocês para poder ajudar, né, esses atletas a poder realmente ter foco, concentração, atenção, e que não cabe da nossa parte, no aspecto psicológico, né? Quem está chegando agora vai entender, muitos atletas já foram atendidos e nós vamos estar à disposição para poder ajudar a fortalecer essas cabeças, né? Nós não vamos admitir cabeça fraca, porque vocês vão ter ajuda para poder fortalecê-los. As suas famílias vão estar amparadas se assim precisar. Nós vamos estar aqui, se precisar, no sábado à noite, né? No domingo de manhã, no consultório da gente, para poder parar, quando o professor Luizinho, sua administração, né, sua diretoria, né, toda a administração, achar que algum de vocês precisa também desse fortalecimento na nossa cabeça. Né. Enfim, pequenas anotações, continuo te procurando, né, aqui. Lembrar, então, né, que o exemplo vai ser fundamental. Nós não vamos admitir ultrapassar limites que não sejam do profissional. Porque todos aqui, repito, são profissionais. E o profissional tem características. Né? Vários profissionais de outras áreas aqui sabem a sua responsabilidade. E nós vamos estar juntos para poder ajudar a vocês. Lembrar também, vocês atletas, que são seres humanos. Isso quer dizer o quê? Nós temos emoções? Sim. Ter emoções não quer dizer ser fraco, não quer dizer ser frágil. Não, nós temos limites, nós temos que saber respeitar nossos limites. Passar limites dentro do campo é quando eu estou cansado,
Mas ao mesmo tempo que eu sei disso, eu vou me esforçar para poder pegar a bola que vem para o meu canto e poder cruzar para o meu atacante fazer meu gol. Nós temos um objetivo. E o objetivo que nós conseguimos atingir este ano não é pouca coisa. E repito, nós somos ainda... Não terminou o Campeonato da Gaúcha 2023. Nós somos ainda o vice-campeão do estado. E isso é muita coisa. Aqui, ó, nós temos um representante que nós vimos aqui com a taça, do GD Ilson, né? Está aqui, ó, melhor lateral direito do Campeonato Gaúcho, melhor presidente do Campeonato Gaúcho, melhor treinador do Campeonato Gaúcho, melhor goleiro onde é que está o Wesley. Ali, ó, nosso goleirão. E fiquei feliz hoje que nós estamos com os quatro goleiros, né? Olha ali, ó, a turma aí, gente. Né? Nós estamos com os quatro goleiros, representando o melhor goleiro do campeonato, o GD Ilson. Estão de volta por quê? Porque nenhum clube quis eles? Não! Ele sabe que aqui não só tem uma valorização, mas o amparo, mas sabe também que a gente exige. Eles trabalharam. Eles estão todo dia lá com o professor, falando, né, se precisar dar bronca, ele vai dar bronca. Sabe que lá, se tiver um vacilo emocional, nós vamos trabalhar para que se fortaleçam e a gente possa, lá nas quatro linhas, quando a coisa não estiver boa, a gente ter melhor autoconfiança, poder de reação, capacidade de atenção, foco, né? Inteligência emocional naquele momento do campo. Né? Você sabe o que aconteceu agora na Copa do Mundo? Né? O que aconteceu? Já vou terminar uns 10 minutinhos, professor. Que... Isso. Rapidinho. São 12 folhas só. Né? Eu tive... uma noite eu sentei, depois que o Brasil perdeu a partida contra a Croácia, e fui nos, como meu inglês é ruim, peguei um site com tradução. E quase 100% dos jornais e os sites colocaram o problema emocional, psicológico da perda da seleção. Está aqui. Tenho todos aqui. Tinha mandado o professor Adilson e o professor Farney, antes do jogo, antes no início da Copa, que o Tite não quis encaminhar psicólogos para... Não quis levar o psicólogo para... Diferente da Alemanha, da Holanda e da Argentina, que levaram a sério, como se leva aqui, todos os departamentos com afinco, com seriedade. Departamento... Parte técnica, tática, departamento de fisiologia, preparação técnica, enfim, todos os departamentos. O que aconteceu? Né? Vou colocar aqui. Olhe bem. Né? Olhe bem a importância, né, de termos uma cabeça boa. Né? Não, aqui vai. Aqui. Vamos lá. Estumada, né? Veja bem. Jornal da Croácia. Da Croácia, né? Desorganização tática e abatimento emocional da seleção brasileira. Croácia, falando sobre o time do Brasil. La Nación da Argentina. Na minha opinião, o articulista, o Brasil não teve força psicológica para segurar a Croácia. Não vou ler todo o artigo, todo, é uma frasinha só para vocês entenderem. Não vou ler, logicamente, aqui o todo. Né? Outro jornal da Croácia. Não foi uma questão de estratégia, professor Luizinho. Foi uma questão emocional. Às vezes o jogador, né, não tem autocontrole e condições de poder dominar, né? Demonar-se a si mesmo. Quantas vezes os jogadores que já fizeram parte aqui do nosso trabalho nesses anos, né, que estão voltando agora, sabem muito bem quanto a gente trabalhou a questão da ansiedade, desempenho, né, necessidade de poder ser treinado para naquele momento de dificuldade, né, realmente fazer a diferença, porque as pernas, ela tem que seguir a cabeça. As pernas têm que seguir a cabeça. Enfim, então, gente, uma frase que eu achei sensacional, o Maurício Sarabia da RBS, né? Emocional do Brasil
estava no chão. É simples, não, são coisas simples, né? E o último do Diogo Oliveira da Zero Hora. O trunfo do aço sobre o papel. O time do Brasil foi esfacelado psicologicamente pelo aço. O controle mental foi fator de desequilíbrio para a Croácia. Então, gente, é aqui que nós estamos colocando. Nós temos muita caminhada pela frente, né? Sabemos o quanto, né, nós estamos trabalhando todos juntos. Sabemos o quanto vai ser importante esse envolvimento da comunidade, que sempre foi, das famílias com vocês, né, e do comprometimento. Então, nós não vamos aceitar e não vamos deixar isso acontecer, porque nós vamos ajudar, vamos parar. Ninguém aqui vai ser de papel, pode ter certeza disso, porque o papel, eu amasso ele e faço do jeito que eu quero. E ninguém vai fazer do jeito que quer com vocês, pode ter certeza disso. E as equipes que estão amparando vocês, elas estão preparados. Pronto a gente nunca está, porque senão a gente deixa de buscar nossos projetos de vida. Seja exemplos para vocês mesmos, vocês têm a oportunidade de fazer história aqui dentro. Seja exemplo para a cidade, para a comunidade, como foi, né, a foto eterna que nós temos aqui de vice-campeão do estado. Quantos atletas nossos, né, foram reconhecidos como os melhores do estado? E diretoria, quando que se viu um presidente ser eleito o melhor do estado? Eu nunca vi. Talvez não tinha antes, né, professor Adilson? Eles perderam os últimos 5 anos contigo, né? Senão ia ser 5 anos de troféu. Mas enfim, né? E também, né, nós, né, um time médio, poder chegar, né, e ter o melhor treinador comparado com Internacional e Grêmio, enfim. Então, sinto-se em casa, lembrando que quando a gente se sente em casa, é porque ali está a extensão do nosso eu, porque na nossa casa nós somos nós. Por último, a gente vai trabalhar com vocês, atletas, essas questões. Aqui nós temos várias cabeças, várias personalidades. Vocês vão aprender mais ainda a conviver com as diferenças entre vocês. Ninguém precisa ser o melhor amigo de todo mundo, mas nós precisamos ser o melhor companheiro de todo mundo. Por quê? Porque nós temos um objetivo, que é chegar no mesmo lugar. Então aprendam a lidar com as diferenças, aprendam naquele momento em que nós vamos atingir nossos objetivos, a deixar de lado, né, as nossas vaidades, né, as nosso narcisismo, o pensar em eu, no eu, porque pensar em nós é que vai fazer a grande diferença. Tamo junto, gente, né? Bem-vindos aos novos, que bom ter de volta essa turma de novo, né? E tenho certeza que o objetivo vai ser alcançado. Não vai ser de papel, porque quem por acaso não conseguir se transformar em aço, com certeza vão fazer o papel, não vão amassar, vão fazer um aviãozinho e vão mandar embora. Aliás, não vão mandar embora. Ele vai dizer, me assopre que eu estou indo, porque ele não vai se sentir bem com esses caras aqui que são de ferro. É isso aí, né? Uma boa temporada maravilhosa para todos nós. Era isso, meu povo. Doutor, agradecemos a sua participação. Olha, pela minha contagem aqui, sobraram uns 10 segundinhos aí, tá? Deu 9 minutos e uns quebrados. Tá perfeito, muito bom, obrigado. Presidente, se me permitires, né, claro que sempre em seu nome, o nosso cônsul do primeiro consulado lá de Três Arroios, o Neymar Miller, ele me citou aqui, me chamou agora, dizendo que ele é presidente do hospital lá em Três Arroios, e não pôde estar aqui, tá muito sentido por não estar aqui, porque está sempre presente, né? Ele é sempre atuante, então ele deixa aí um abraço e deseja sucesso a todos. Tá? E também faço aqui, para não deixar passar isso batido, a gente ter o reconhecimento de quem está aqui, né? Nós temos a presença do vereador também, Wallace. Né? Wallace, um ipiranguista, antes de ser vereador, ipiranguista, dedicado, então muito obrigado também pela presença do nobre vereador. Muito bem. Agora, nós temos aqui o momento tão esperado. É esperado por muitos,
Porque afinal as pessoas nos param, né? Pelo menos eu como cônsul em Gaurama, vivo lá e os torcedores do Ipiranga, não importa se é em outro time, eles têm muito carinho pelo Ipiranga. A região toda torce pelo Ipiranga. Independente se é meio que tradicional de Grêmio e Inter, mas é Ipiranga. E muitos dizem, não, aqui na região eu torço e quando vem um time de fora, muitas vezes sou ipiranguista, ainda continuo sendo. Então a gente vive isso no dia a dia. E eles nos perguntam, quem serão os jogadores? Como é que está o time? Como é que está a montagem? O que vai acontecer? Qual é o planejamento? E isso a gente sabe que começa por hoje, por a gente estar anunciando o nosso elenco, para que possa ser divulgado, as pessoas começam aí a entender quem é cada um, aqueles que já estavam, aqueles que estão chegando, que certamente farão toda a diferença nessa temporada 2023. Eu vou convidar para que venha aqui, para que a gente possa trabalhar em dupla, né? o nosso querido Farney Coelho, que faz as contratações, como nós já falamos, né? Nosso diretor executivo, que sabe muito dos jogadores e está sempre aí em busca do melhor, com economicidade, né, Farney? Dentro dos limites financeiros. Então, nós vamos ficar do ladinho aqui, conforme nós vamos passando, né? Nós vamos iniciando aqui a apresentação pelos goleiros. Aí vamos fazer naquele mesmo modo, né? Eu cito o nome, você levanta, cumprimento, o pessoal aplaude, o Farney faz um comentário e assim a gente vai seguindo, ok? Por favor, o Farney vai dar um, né, dentro dessa sua experiência e depoimento sobre a montagem do grupo, ninguém melhor do que ele para falar sobre isso. Boa noite a todos. Primeiro, eu me sinto muito tranquilo e muito orgulhoso de poder apresentar vocês. Foi uma montagem difícil, o Luizinho colocou muito bem, não foi uma montagem fácil. Os conceitos do Luizinho e da comissão técnica são muito... é uma característica muito diferente do que normalmente a gente vê trabalhando. Todos os jogadores, todos vocês, passaram no mínimo por 4 crivos. Primeiro a direção com a Dilson e o departamento de futebol, depois com a comissão técnica, depois o Robson, que faz um trabalho fantástico, me traz todos os números de vocês, para depois nós tentar conversar com vocês, negociar com vocês, com o empresário, com outro clube, algo que não é tão simples, né? Algo que não... vários jogadores aí, eu liguei 30, Baio, 40 vezes, João Pedro, 80 vezes, vários jogadores a gente teve que ligar 3, 4, 5, 10 vezes para conseguir fechar. E, então essa apresentação eu fico muito orgulhoso, divido essa montagem do plantel com a comissão técnica, com a direção do clube, com o departamento de futebol, muito com o Robson, que é um analista que nos dá todos os dados, todos os números, faz um trabalho fantástico já há bastante tempo aqui dentro do clube. Gostaria de agradecer também os pais, o meu par de gerência do clube, o Marcelo, não sei se o Marcelo está aí. Marcelo fez um... Tá, Marcelo, obrigado. É o meu par administrativo, ele é o gerente administrativo do clube, ele que organizou esse evento junto com as meninas, com a Lana e com a Juliana. Parabéns para vocês também, o evento está top, tá? Então, na verdade, o trabalho do clube é de muitas mãos e acho que isso vem da cultura de vocês, vem da cultura de Erechim, que recepciona todo mundo muito bem, a gente se sente em casa aqui quando a gente vem trabalhar aqui. Acho que todos os jogadores sentem esse carinho também e aí com esse ambiente todo mundo consegue render bastante, tá? Então, só deixar claro o formato que foi montado esse grupo e o orgulho que a gente tem com isso. Muito bem, então nós iniciamos aqui, nós passamos aqui. Desculpa, porque é o volume da fala, né? Fala manso, fala mais baixinho aqui, o rapaz da mesa vai se virando lá, tá tudo certo. Começamos então na apresentação do nosso elenco. Os jogadores do Ipiranga Futebol Clube 2023. Goleiros: Edson. O Edson está aí com 31 anos, natural lá da... 29 anos. Uma carinha de 25 anos. Vamos melhorando, né? Lá da Paraíba. Isso... Como já foi dito, né, já atuou aqui pelo clube, já tem os seus méritos, né, fez jogos memoráveis, então muito bem, seja muito bem-vindo para 2023. Alan.
O Enoque vai coordenando aqui, para depois já a foto ficar pronta no final, tá? Então tá pela assessoria junto aí. Então, com 25, Alan, confere aí, 25 anos, certinho? Né? Natural de Erechim. Mas tá quase, né? Tá no clube, começa a incorporar a cidade, então tá por aí o negócio. O Renato. Renato, também 23 anos. Do ladinho de Erechim, ali de Aratiba, né? Mas para estar na casa aí. Tá. E ainda nós temos o Pablo. Dezoito aninhos, natural de Erechim. E é verdade, né, Pablo? Isso é verdade, natural de Erechim. Então, é um orgulho para nós, os três goleiros, dos quatro, três goleiros são da categoria de base do clube, mostram como o clube vê a categoria de base, serve como exemplo também para esses meninos que estão subindo. Além dos três meninos da base, o Edson foi o melhor goleiro do Gauchão, o Ala, toda vez que precisou jogar, fechou o gol, fez uma competição da Série C espetacular. O Edson teve uma lesão no final do Campeonato Gaúcho, jogou até machucado em alguns jogos. O Ala, quando foi exigido, fez um campeonato espetacular, fez jogos espetaculares. O Pablo ainda tem idade sub-17, agora que vai fazer 18 anos, então um menino novo. O Renato, a gente emprestou para dar uma rodagem ano passado, voltou pronto, está pronto também, se precisar, está pronto para jogar. Então a gente tem muito orgulho dos quatro goleiros que a gente tem. Sem contar que os dois goleiros deixaram a barba muito parecida, porque daí o pessoal nem nota muita diferença lá, né? Entra em campo lá. Maravilha. Na sequência, nós temos os zagueiros. Então, para 2023, para o nosso cararinho, como zagueiros, Ronald. Tem aí 22 anos, lá de Guarujá, São Paulo, certinho? Também, o Whindson. Vinte e sete anos, também gaúcho, de Jaguarão. Quase Rio Branco, né? Do outro lado, Rio Branco. Islan. Vinte e seis anos, a de Maceió, Alagoas. Sergipano. Também com 22 anos, lá de Sergipe. E também nós temos o Patrick. Patrick com 30 anos, de São Lourenço do Sul, aqui do Rio Grande do Sul. Gente, na zaga eu não queria estar na pele do Luizinho. Vai ser muito difícil aqui ele escolher dois ou três para jogar. Um nível técnico muito parecido, jogadores extremamente de muita qualidade. Ronald base do Corinthians, Whindson base do Inter, o Islão dos melhores zagueiros do Gauchão ano passado pelo Novo Hamburgo, subiu com o São Bernardo, o Sergipano toda a base do Santa Cruz, o Patrick que está voltando numa lesão de um ano e meio, muito difícil, tem se dedicado o máximo para retornar ainda nesse Gauchão, então vai ser uma briga bem boa ali na defesa. Muito bem, salva de palmas aos que fecham lá o gol e protegem logo à frente ali, que fecham a parte de trás. E saindo então da zaga, do gol e da zaga, nós passamos aí para os laterais. Gedeilson. Gedeilson aí com 30 anos, carioca. Não. 27 anos, carinho de 22. Carioca, né? Vamos dar uma melhoradinha, né, Gede? Tá certo, né?
O GD já foi comentado, então, da sua qualidade, passou no clube, fez inclusive uma lambretinha aqui no no Colosso, né, no Gauchão, teve isso também, né? Quer dizer, tem história já com o nosso clube aí. Johan. Johan aí com 20 anos, lá do Mato Grosso de Rondonópolis. Gustavo Noji. Gustavo, 27 anos, lá de Gravataí, aqui no Rio Grande do Sul. Próximo lateral aqui, Patrick Calmon. Patrick tem 28 anos e é baiano. Enoque, ele se coloca em cima, pode ser? Beleza. Encerrando os laterais aqui, nós temos o Jajá. Dezessete anos, gaúcho aí de Gravataí. Lateral da próxima Copa do Mundo aí. Eu tive um spoiler aqui, já me comentaram, que é o lateral da próxima Copa do Mundo. Tá? Então, não sei. Não sei se joga muito, mas pelo menos é a dica. Fica aí. Mais uma posição que nós estamos muito bem servidos. Né? GD... Na lateral direita, inclusive, a gente trouxe o GD de volta. Jogou 97% dos minutos, não foi nem dos jogos. Os jogos ele jogou todo, fominha. Mas 97% dos minutos. Então, os outros dois meninos, o Johan e o Jajá, são dois meninos da base. O Johan joga no sub-20 do clube, joga de segundo volante, joga de lateral. Um guri com muito potencial. O Jajá, como a gente comentou aqui, a gente enxerga, ele não teve base. Ele teve um ano de base e parece que é um jogador pronto. Então, tenho certeza que se evoluir com esse grupo de atletas que abraçou ele, tenho certeza que vai, em breve, nos representar em nível muito alto. Na lateral esquerda, a gente tem o Gustavo Nogue, que está comigo já há uns 4 anos, né, Gustavo Rabugento, lá de Bagé. O menino que terminou o ano jogando muito bem, teve uma lesão no início do ano passado, sofreu bastante por não poder ajudar o time. No segundo semestre foi muito bem, nos ajudou muito naquelas 3 partidas final que nós ganhamos jogos. O Patrick Calmon vem cantando nos treinos, muita força, muita técnica, jogou Série B em Sampaio Correia, base do Bahia. Então ali também vai ter uma briga bem sadia, uma briga boa. Acho que nós estamos muito bem servidos também nessa posição. Muito bem, então passamos aí dessa parte de trás, os lados, e nós vamos agora para falarmos dos meias. Nós iniciamos o anúncio do nosso elenco 2023, dos meias, com João Pedro. João Pedro, 25 anos, paranaense. Na sequência, João Branco. Também paranaense, 18 anos. Essa gurizada promete, né, Fábio? Categoria de base, tomando lugar junto aos profissionais, que show. Ralf. Ralf tem 24 anos, carioca, São Fidélis. Na sequência temos Lohan. Lohan tem 26 anos, já conhecemos o futebol do Lohan, né, já é ipiranguista, fez grandes jogos, inclusive. Sabe que tem vários fãs aí, né? O pessoal pede, Lohan, volta, tá aí. Lohan tá aí, tá em casa. Na sequência, Robson. Robson com 30 anos, natural de Erechim, da casa. Quase, né, Robson? Quase. Depois de 2 anos, já é Erechim.
Também temos o Marco Antônio. ...22 anos... mais um meia, o Mateuzinho. Mateuzinho com 25 anos, também aí catarinense, Capivari de Baixo. Ok. Na sequência, como meia ainda, nós temos o Clayton. O Clayton retornando para casa, né, Clayton? Seja bem-vindo, retorno aí no nosso Ipiranga. E aí nós encerramos os meias com Andrei. É Andrei ou Andrei? Só para completar os meias, antes de eu falar de cada um, vou convidar o Gabriel. O Gabriel não está ainda na projeção, que o Gabriel ainda tem alguns problemas burocráticos, mas Gabriel, por favor, para ser resolvido. É. Gabriel tem 32, Gabriel? 33. Então, esse é o coração do time, do Luizinho, é quem faz o jogo fluir, né? São bastante meias, tomara que eu não esqueça de ninguém. A gente juntou os volantes com os meias na apresentação. O João Pedro, acho que todo mundo conhece, o João Pedro é esta classe, Série B, Botafogo do Rio, Atlético Paranaense, Paraná Clube, Atlético Goianiense, Ponte Preta, é um jogador esta classe, com 25 anos, já rodou bastante aí em times de ponta. Muita qualidade técnica. O João Branco, um menino da categoria de base, que a gente viu jogar, eu e o presidente, a gente foi ver um jogo do Sub-20. Na hora a gente olhou, mas quem é aquele 8 lá? Vamos puxar aquele 8 para nós. Já puxamos, o Luizinho já pegou. E isso também facilita muito, porque tem essa sensibilidade para a base, né? A gente casou muito bem nesse sentido de olhar para a categoria de base, ele gosta bastante também. O Ralf, uma negociação que não foi fácil. O Ralf é do Atlético Mineiro, bem emprestado, fez uma Série B de excelência no Náutico, foi muito bem no Náutico. Uma construção de empréstimo junto com o Atlético Mineiro, um menino também com nível técnico muito alto, já foi revelação do Campeonato Mineiro, então tem uma qualidade técnica também muito boa. O Lohan, sou suspeito para falar, porque o Lohan que fez ano passado aqui conosco, principalmente no Gaúchão, foi muito fora do normal. Um volante que chega na área, que pisa, que bate bem na bola, que dá a nossa saída de bola. O Robson, que é a cara desse time, né? O Robson é a cara da garra, da vontade, da determinação, um dos líderes do vestiário, né? Sempre quando entrou ou quando saiu jogando, nos entregou muito, né? Então é um cara que eu tenho o maior respeito, porque controla o vestiário pra gente e eleva o nível do treino, a vontade dele é muito grande. O Marco Antônio é um menino que não para de correr, Marco. Base toda no Ceará, né? Teve aqui no Inter também um período, veio do Remo, muita qualidade, joga de segundo, joga de terceiro, nos dá esse suporte também de daqui a pouco jogar com três, né? Ele consegue fazer bem feito. Mateuzinho foi uma história engraçada, porque a gente aproveitou um momento de troca de gerência do Caxias e conseguiu trazer ele, né? Conseguiu amarrar ele no momento que o Caxias estava meio balançando, a gente foi lá e trouxe ele, amarrou ele, depois não foi chorar com o presidente, mas não tinha mais jeito, já estava amarrado. O Mateuzinho também fez um Campeonato Gaúcho espetacular e uma Série D também. O Clayton, pô, fico feliz pra caramba de trabalhar contigo, Clayton. Ano passado ele preferiu, até pela questão familiar e de procurar novos ares de sair do Ipiranga um pouco, né, de respirar fora. Ele jogou a Série C pelo Figueirense, voltou pra casa também, ele tem uma liderança, apesar de ser um cara mais calmo, mais quieto, é um cara que tem uma liderança técnica também. Tenho certeza que vai nos ajudar muito. O Andrei é um dos jogadores da categoria, que é a categoria de base, coloca como um dos que tem maior talento dentro da categoria de base. Então, ele chamou atenção no jogo, mas a gente queria um pouquinho mais de entrega, de intensidade. E aí a comissão técnica da base veio, não, mas ele tem muito potencial e realmente está mostrando isso nos treinos, é um guri que tem muita qualidade. O Gabriel é um menino que faltam uns detalhes para a gente fechar, mas jogou Botafogo, jogou Corinthians e em breve também deve ser anunciado aí nas nossas redes sociais aí com a contratação do Gabriel. Uma salva de palmas. E nós continuamos aqui a apresentação do nosso elenco 2023, agora citando os atacantes. Começamos por ele, Bruno Baio.
Bruno Baio, 27 anos, paulista. Maravilha. Também Leandro Córdova. Leandro com 23 anos, catarinense, 23 anos. Ok. Outro atacante, MV. MV carioca, de 24 anos. Também nós temos o Rosseto. Vinte e dois anos, gaúcho. Já se colocou aí? Ok? Estou vendo. Beleza. Próximo nós temos o Bárbio. Bárbio carioca com 30 anos. Na sequência, o Fogaça. Fogaça com 16 anos, da capital gaúcha. Gurizão começando a vida, que maravilha. Se unindo a esse timaço, não tenho dúvidas que vira boa gente como jogador na sequência. Jonathan Ribeiro. Jonathan com 29 anos, paranaense. E encerramos o nosso time, também os atacantes, com Mazola. O Mazola chega amanhã, formação importante, Mazola 33 anos, também paulista, um reforço muito importante. E também acho que é dor de cabeça para o Luizinho, né, Farney? É um setor que a gente acabou investindo bastante, né, em termos de número e qualidade técnica, talvez seja o setor com mais qualidade e números, né, com maior briga, talvez. A gente tem o, vou começar do centroavantes, o Rosseto, que estava conosco a gente, no Campeonato Gaúcho, foi artilheiro da divisão de acesso o ano anterior com o União Frederiquense. A gente acabou emprestando no segundo semestre para ganhar uma rodagem, foi muito bem no Santa Maria, muito bem no Santa Cruz, retorna muito pronto. O Bruno Baio, toda a base no Inter, a gente já monitorava ele há bastante tempo, uma negociação difícil, tentamos trazer na C, não conseguimos. Voltou da Coreia, tem 1,97m, finaliza muito bem, acredito que ali a gente está muito bem servido como 9, o Mazola também pode fazer nessa função. De atacante lado, William Bárbio, Vasco, Bahia, Coreia também, teve na Coreia, também uma negociação ligava para ele de 5 minutos, mas está aqui conosco, que bom. Leandro Córdova também a gente já teve em outro clube tentando a contratação dele, acabou não fechando, base toda no Inter também. Esse ano na Copinha a gente viu jogando no Aimoré, fez um jogo muito bom contra o São Luís Juí, chamou bastante atenção para a gente voltar a acompanhar e que bom que deu certo que tu está aqui conosco. O MV, eu já tinha trabalhado com o Luizinho? É do Volta Redonda, foi um jogador, um dos jogadores indicados pela comissão técnica. A gente foi acompanhar jogos e números e gostou bastante do que viu. É difícil de acompanhar no Pérolas, né, quando Volta Redonda era mais fácil. Mas tem se mostrado muito útil nos treinos, muito forte fisicamente, com uma passada larga, arrasta de lado. É um jogador que eu acho que vai combinar bem com o futebol do aqui do Sul. Desculpa se eu esqueci de algum atacante. Ah, o Ribeiro, pô, está escondido. O Jonathan Ribeiro e o Fogaça, esqueci dos dois. O Jonathan Ribeiro foi campeão recentemente com o São Luís de Juí, né, da Copinha. Ano passado ele arrumou o nosso time, quando ele entrou lá contra o Manaus, arrumou o nosso time no setor ofensivo, fez gols. É um jogador muito rápido, que entrega muito dentro do campo, também com o perfil do que o Robson tem, que alguns jogadores nossos têm, de muita entrega, muita luta, muita garra. Então é um jogador que acrescenta muito quando está em campo. O plantel também, uma característica muito importante. E o Fogaça é um menino da base, subiu agora do sub-17, fez um treino contra o profissional ano passado que chamou muita atenção. A gente foi ver alguns jogos do sub-17, também foi muito bem. E é um menino que a gente aposta muito também para o futuro do clube. Ok, uma salva de palmas
Então esse é o nosso elenco, esse é o nosso time, são em vocês todos que estão aqui que nós depositamos todas as fichas, que nós temos certeza que esse grupo é que nos vai fazer felizes. É o grupo que vai preparar o nosso centenário, os nossos 100 anos, é o grupo que vai nos trazer as alegrias e pode ter certeza, nós estamos juntos. Estamos juntos para o que der e vier e dependemos de vocês. Tenham essa convicção, façam o seu trabalho e a gente vai estar podendo comemorar juntos todas as conquistas que vêm para a nova temporada, para essa temporada de 2023. Maravilha, eu estou só pelo Enoch, tá? Enoch, dá uma coordenada, ver se está tudo certo aqui. Muito obrigado, obrigado a todos os jogadores. Você retomar seus lugares, obrigado aí. Enquanto eles retomam seus lugares, nós agradecemos, claro, a presença de vocês, jogadores, de toda a comissão técnica. Nós estamos indo para o encerramento, tá? Para os finalmente aqui, temos algumas autoridades aqui para falarem. Sim. Mas só para comentar com vocês, quando a gente fala em cenas da vida real, a gente atrasou um pouquinho o início hoje porque eles estavam trabalhando. Eles estavam dando o máximo lá e conseguindo encerrar para vir para cá para poder ter a apresentação. Pessoal, só rapidamente para agradecer uma presença importante que está nos acompanhando via rede social e está desejando tudo de bom para a nossa temporada. O presidente Luciano Oxman, da Federação Gaúcha, deixou um abraço a todos os atletas, comissão técnica, dirigentes, torcedores, patrocinadores do Ipiranga. Tem sido um grande parceiro nosso nessa caminhada que nós estamos fazendo, o crescimento do clube. O Chico já foi, o presidente anterior também, um grande parceiro, um grande amigo. E o Luciano também se revela um grande parceiro do futebol do interior. Junto com ele, a sua diretoria e também o nosso vice-presidente, né? E ex-presidente do clube, eterno amigo aqui nosso, Antônio Dalprá, que está lá nos representando, representando os clubes do Interior da Federação. Então, nosso abraço ao Luciano e a toda a sua equipe aí pelo maravilhoso e difícil trabalho que realizaram também nos últimos anos, principalmente esses anos de pandemia. Muito obrigado, meu amigo. Forte abraço, Luciano. Obrigado, presidente. Eu convido o senhor Paulo Giolo, diretor-geral da URI Campus Erechim e também como representante dos patrocinadores para que faça aqui o uso da palavra. Bom, boa noite a todos. Quero cumprimentar o nosso presidente Adilson, né, meu colega, amigo aí, colega de direção da URI. Também o professor Júlio Brondani, presidente do nosso valoroso Clube Atlântico também, né? E o Alessandro aqui, presidente da Câmara de Vereadores, né, a Carla representando o Poder Executivo e todos os nossos patrocinadores, né, amigos que estão aqui prestigiando essa noite de apresentação dos nossos jogadores, né, e comissão do valoroso Clube Ipiranga. Vocês viram aqui, né, nessa apresentação que temos condições sim de ir muito mais longe, né, com o Ipiranga e com o apoio dos patrocinadores. A URI, quem sabe, não é o grande patrocinador, mas vejo ali Sicredi, Banrisul, Cavalete, né, Fábio? Fábio da CIE aqui concordando comigo que com certeza com muitos valores, mas a gente também está aqui apoiando, não só com um pouquinho de valores, mas com os nossos professores, com os nossos alunos, a nossa estrutura. E a URI é isso. A URI é uma instituição comunitária que nasceu da nossa comunidade, e vejam que Erechim é terra de gente que faz, né? A Ipiranga, 100 anos, ano que vem, né, no 2024, Atlântico, 107, URI, 50, Cavalete, 49, se não me engano, né? A CIE, Fábio, 100 anos, há 2 anos atrás, né? 104 já.
Então Erechim é uma terra de gente que faz, realmente, e que se organiza na comunidade e vai lá e consegue. Então eu acredito muito em vocês, e o professor Adilson me prometeu uma coisa: a B, ele disse que vai conseguir chegar à Série B, né? O Campeonato Gaúcho vão obrigar, mas tem que ganhar do Grêmio no mínimo de 3-1 quando eles vierem para cá. Vou ter que devolver. Confiamos em vocês e tamo junto, Adilson e toda a comissão, jogadores do Ipiranga. Pode contar com a universidade, com o nosso apoio. Estaremos juntos aí nesse 2023. Obrigado. Eu convido o vereador, senhor Alexandre Dalzotto, presidente do Legislativo Municipal, para fazer aqui o uso da palavra. Boa noite a todos. Quero saudar o professor Giolo e parabenizar pela posse ontem lá em Frederico, anfitrião. Também o Adilson, presidente do clube, e assim aos demais que aqui estão presentes. Quero primeiro agradecer por tudo que o Ipiranga e o Atlântico também fizeram nesse ano de 2022, elevando o nome da cidade de Erechim, fazendo bonito. E homenageamos, né, Adilson, a conquista do vice-campeonato gaúcho pela Câmara. Nós temos três vereadores atuantes no clube, que é o Fifo, o Renan e o Wallace, que está aqui também. E dizer que nós podemos, pela Câmara, deixar a TV Câmara sempre à disposição, nosso apoio integral, com certeza, porque nós queremos ver tanto Ipiranga quanto Atlântico alcançar os maiores espaços do futebol. E a tua fala no início me deixou muito feliz, porque é o futebol que pode contextualizar tudo. Desenvolvimento no turismo, enfim, todas as outras questões para elevar o nome da cidade e da região. Então, quero agradecer essa oportunidade, deixar a Câmara de Vereadores à disposição, desejar um Feliz Natal e um grande Ano Novo para o clube, para os jogadores, e dizer brevemente que vocês têm duas grandes lideranças. Uma dentro de campo, que é o professor Luizinho, que faz bonito, e uma maior ainda fora de campo, o professor Adilson, que fez tudo o que fez aí nesses 5 anos, que valoriza cada um, que eu acredito que a maioria ou toda a direção do clube é voluntária, e é por isso que faz com que o Ipiranga se destaque. E para finalizar, um sonho que se sonha só é somente um sonho, mas um sonho que se sonha em conjunto é realidade. Então o presente de 100 anos do Ipiranga, gurizada, é vocês trazer a Série B e quiçá o Campeonato Gaúcho. Grande abraço a todos. Eu convido a senhora Carla Talgatti, secretária municipal de Cultura, Esporte e Turismo, que neste ato representa o Poder Executivo, também para fazer o uso da palavra. Boa noite a todos, então. Eu acho que vou ter que ser breve, espero, Adilson, que eu seja a última a falar, porque a fome está falando mais alto já, né? Dizer que é um presente para o Poder Executivo ter Erechim, um clube com quase 100 anos de história, e ter um elenco desses que a gente vai ter honra de estar lá na arquibancada para poder torcer por Erechim, porque vocês vão representar muito bem a nossa cidade, como fizeram uma campanha brilhante no ano passado. No ano passado não, nesse ano, para aí que eu já estou adiantando, né? Então, o Poder Público, em nome do nosso prefeito Paulo Polis, está sempre disposto a receber você, Adilson, o Clube Ipiranga, porque vocês fazem parte da nossa história. Nós temos um sentimento de pertencimento e o Poder Público está aí para auxiliar no que for necessário. Então, a Prefeitura Municipal de Erechim está caminhando com vocês no centenário e, com certeza, nós vamos ter muitos títulos. Então, obrigado por aquilo que esse clube faz por Erechim e pelo que esse elenco promete fazer. Então, sucesso a todos. Valeu, gente. Muito bem, então, nós temos mais vários aqui para falarem, vamos chamando. Carla tinha toda a razão, né? Encerrar rapidinho, o pessoal com fome, tá certinho, maravilha. Apenas nós falarmos ou olharmos, que a própria imagem fala por si só.
é uma imagem do grupo vencedor que levou o Ipiranga a um lugar que nunca tinha chegado. E eu sei que é cedo daqui a pouco para falar isso, mas tem que estar muito presente na mente, em cada jogo, em cada momento, a vocês jogadores, que é o elenco que nós apresentamos hoje aqui. E a comissão técnica, todo mundo trabalhando no mesmo, para o mesmo objetivo. Mas você já imaginou quantas fotos dessas nós podemos ter no tamanho da conquista que nós podemos chegar? E não tem outro jeito, nós fizemos tudo o que nós podemos. Mas se não tiver lá o empenho e o gol e a vitória e o resultado, você tem a certeza que isso aqui não é possível. Então, quem chega aqui é que tem que estar de parabéns, é esse grupo que nós temos que enaltecer. Eu não falo desse por esses elementos, eu falo dos que estão na foto. Então, por favor, registre algumas fotos para nós, né? Façam que seja registrado algumas fotos para nós, que nós queremos, estamos sedentes aí de conquistas. E isso que foi falado aqui, que eu comentei também mais cedo, os 100 anos do clube dependem de vocês. A nossa festa, a grande festa de 100 anos, depende de vocês. E é por isso que todos nós estamos aqui, por isso que nós torcemos, somos sócios, voluntários, cônsules. E desse modo, nós encerramos aqui esse evento de apresentação do elenco do Ipiranga Futebol Clube para 2023. Nós agradecemos aqui a presença de todos, nós convidamos a todos para um coquetel que será servido aqui na sala ao lado. Né? E muito obrigado pela participação, desejo sorte. E muitas vezes sorte é traduzida em trabalho. Então, uma ótima e boa sorte a todos. Obrigado, boa noite. Encerrando solenidade neste momento de apresentação do grupo de jogadores do Ipiranga para 2023, nós vamos tentar ouvir o professor Luizinho. Vamos tentar ouvir. O professor Luizinho está aqui. Professor, boa noite. Boa noite. Contente e feliz com a grande equipe montada para enfrentar 2023. Eu tô feliz por todo o trabalho, né? É um ano de Copa do Mundo, que a gente tem um pouco mais de tempo em relação ao planejamento, mais minucioso, mais detalhista para a gente montar o time. E já nesses primeiros dias aí de trabalho, eu tô bem otimista em cima do que eu vi. Claro que você tirar do papel, né, e colocar dentro das quatro linhas sempre vai dar muito trabalho, mas essa é a função da pré-temporada, justamente para a gente montar uma equipe equilibrada, mas encaixar ela para poder chegar num bom futebol. O senhor está convicto de que 2023 a Série B vem? Eu até falei isso, né, na apresentação. Acho que é uma obsessão do clube, né? A gente, pelo bom ano de 2022, a gente ganhou uma competição muito importante. Nos últimos anos a gente acabou trabalhando bem, principalmente dentro do Campeonato Gaúcho, e ao longo disso foi perdendo algumas peças, né, importantes. Futebol sempre vai ser conjunto. A manutenção das ideias, a renovação de contratos é muito importante para a gente ter êxito, né? E a Copa do Brasil, ela pode te dar isso, né? Em relação à saúde financeira, à manutenção do grupo. Então, a gente está bem convicto das estradas que possam nos levar à Série B. E é trabalhar muito para poder, como eu te falei, deixar uma equipe muito competitiva e fazer um grande ano. O senhor tem o apoio sempre da camisa 12, né? Vamos de novo? Vamos de novo.
importante todo o engajamento de todos, né? Da imprensa, do torcedor. A diretoria trabalha, não é de agora, já faz um trabalho sério já de um bom tempo. Né? Merece a comunidade, a cidade. Desde o primeiro dia, e até falei, hoje faz um ano que eu cheguei aqui em Erechim, sabe, a camisa da cidade sempre casou muito bem comigo. Me sinto literalmente em casa, pós-trabalho, a minha caminhada diária aí pela Sete, enfim, sempre procurando interagir com o torcedor, entender o sentimento, né, da nossa comunidade. Então é transferir isso para o trabalho e fazer uma temporada ainda melhor, mas que, como eu te falei, com planejamento, ao longo, pós-gauchão, para a gente dificultar a saída de algumas peças e fazer a manutenção desse grupo, que eu tenho certeza que vai dar um retorno em 2023. Professor, sucesso, Feliz Natal e um 2023 de muitas vitórias. Se Deus quiser, né? Desejar também aí um Feliz Natal, uma virada de ano espetacular para todo mundo. O trabalho de vocês é fundamental. E eu não tenho dúvidas que em 2023 é um ano importante também, 99 anos do clube. Como eu falei, trabalhar, se engajar para a gente chegar à Série B do Campeonato Brasileiro. Eu quero ver vocês da imprensa em 2024 viajando para cidades tradicionais, clubes tradicionais do futebol brasileiro. Tamo junto, boa noite. Um abraço. Ouvimos o professor Luizinho, técnico do Ipiranga, declarando aí o seu positivismo em relação a 2023 frente à equipe que acabou de ser apresentada, um elenco bastante grande, um elenco montado com muita atenção, com muito carinho. Nós queremos também agradecer a oportunidade que tivemos de fazer esse trabalho em conjunto com a página do Ipiranga também no Facebook, com as redes sociais do Ipiranga, com a Rádio Web e o AU Online. Queremos agradecer a equipe que trabalhou conosco, Clóvis Santos, o jornalista Leandro, o nosso companheiro também Luciano Tonato, e nós queremos desejar a você uma boa noite. Obrigado mais uma vez pela sua audiência. Um grande abraço.